Whoa. Whoa. Vocês vão ter que me desculpar, mas isto está a ficar excelente. Vocês vão ter que me desculpar, mas eu não posso comentar aqui o comentário. Está muito bom. Muito bom. É tudo. Bom comentários, claro.
Sim. É. Este apito. Estou aqui a falar para mim próprio, esqueçam. Não é nada. Sou eu a falar para mim próprio, como é costume. Ali à frente é algo que é novo. Está ali à frente. Algo que lá não estava quando eu cá vim em abril. Parece sem, sei lá. Algo. Marcos de estacionamento, não sei. A gente já lá passa. Espero que a bateria da câmara aguente. Só tinha um traço quando eu saí de casa.
Ai, ai, mas agora é dia. E é que é mesmo. Um parque de estacionamento. Quem diria? Como é que eu adivinhei? Olha eu aqui. Que diferença! Mas que diferença, pessoal! Impressionante! Antigamente a estrada derivava também para aqui, mas depois, como vamos fazer aqui a rotunda, a derivação acabou. Derivava aqui para os táxis. Onde havia ali uma coisa de táxis. Agora vai só para ali, para a rotunda. Tá, fica excelente. Não? Eu acho que sim, está a ficar excelente. Comparado com o que isto era. Com o que isto era, pessoal. Tá, fica muito bom. Pela mesa.